Então, pessoal, a primeira coisa que eu faço é pegar um celular, um relógio, para marcar o cronômetro. Então, assim, para contar o tempo que eu vou gastar. Então, aqui eu tenho um cronômetro. E aí, quando eu vou começar, eu clico aqui em iniciar. Então, já deixo ele aqui do lado. Eu vou ensinar aqui para vocês a maneira que eu faço, que é com um pacotinho de 50 gramas, tá? Então, tanto da número 6 quanto da número 8. Então, esse aqui é um pacotinho com 50 gramas de pérola número 8, tá? E aí, eu uso esse daqui como padrão. Então, ela eu consigo fazer com esse pacotinho 10 pérolas. Então, eu vou mostrar para vocês aqui a mão de obra de 10 pérolas aqui do ateliê da Chica Chicó, certo? Então, pessoal, os pacotinhos, para vocês terem uma média, vocês têm que contar, né? Eu já contei aqui, eu tenho uma média de 200 pérolas por 50 gramas, tá? Pérola número 8. Então, eu coloco nos potinhos, ou então você já pode tirar aqui do pacotinho e já fazer. Então, vamos lá, novamente, né? Então, agora eu já vou começar a pegar os materiais para fazer as 10 pérolas com o pacote de 50 gramas. Então, aqui, antes de pegar os materiais, de separar os materiais, eu venho aqui e inicio o cronômetro desde do material, tá? Então, vamos lá, vou iniciar aqui. Iniciou. Agora eu vou começar a pegar as pérolas que eu vou usar, tá? A cola. Vou pegar o fio de silicone. Vou pegar as canequinhas. São 10 canecas. E uma base para fazer as pulseiras, tá? Então, tudo aqui. E a tesoura pra gente tá cortando, tá? Então, vamos lá para o começo. Começou o passo a passo. Então, vou sentar agora, né? Vou pegar o fio e o cronômetro tá rolando. E vou começar a colocar as minhas pérolas no fio de silicone. O fio de silicone é o 1.0. Então, vamos lá aqui, ó. Dois, três. Prontinho, agora eu vou amarrar todas elas, tá? Já chegou aqui, ó. Vou separando e amarrando agora. E vou cortando. Eu dou três. Três. Aí eu venho aqui. E corto sem ser muito na beiradinha. Pego o próximo da fila, trago.
16 minutos e 15 segundos. Foi o tempo que nós levamos para fazer as 10 pulseiras. Gostaram?